Oi, gente, eu sou o Paul, sou professor de português, literatura, redação e hoje a gente vai aprender um pouquinho sobre tempos verbais. Vamos dar uma olhada aqui. Olha essa frase. Você canta pra mim? Pega aquela blusa ali pra mim. Fale apenas o que precisa. Nessas três frases a gente tem alguns verbos diferentes, mas cada um deles indica uma coisa. E essa intenção do verbo, esse contexto que o verbo traz junto com ele, é chamado de modo verbal. Eles servem para trazer para a gente a intenção do verbo, o contexto quando a gente traz esse verbo. Existem três tipos de tempos verbais. Vamos começar pelo primeiro deles, o modo indicativo. As palavras no modo indicativo são usadas para expressar ações que são tidas como reais, que são tidas como possíveis de acontecer. Então a gente tem aqui, você canta pra mim? Quando a gente diz você canta pra mim e a gente pergunta isso pra alguém, tá muito subentendido que essa pessoa saiba cantar, que essa pessoa goste de cantar, que essa pessoa canta para outras pessoas. Então essa ação, ela é tida como real, como possível. O modo indicativo apresenta seis tempos verbais. Presente, pretérito perfeito, pretérito imperfeito, pretérito mais que perfeito, futuro do presente e futuro do pretérito. O que é o presente no modo indicativo? O presente no modo indicativo é quando a ação ocorre no momento da fala. Então, quando a gente tá falando e a ação tá ocorrendo. Por exemplo, eu canto. Quando a gente diz eu canto, isso quer dizer que a ação cantar tá ocorrendo no momento da fala. Eu canto agora. Então, esse é o presente do modo indicativo. Agora, o pretérito do modo indicativo. O pretérito perfeito indica uma ação anterior à fala e que já foi concluída. Então, é uma ação que já aconteceu e que foi concluída, aconteceu por completo. Em eu cantei, a pessoa cantou e deu tudo certo. E a canção não foi interrompida e nada aconteceu. Ela cantou. Diferentemente de como eu cantava quando você chegou, por exemplo. Dá a entender que a pessoa teve a sua canção interrompida porque outra pessoa chegou. Sendo isso bom ou ruim. Então o pretérito perfeito do modo indicativo indica uma ação anterior à fala, porque se trata de um pretérito, e uma ação que já foi concluída, que foi concluída completamente, perfeitamente. Eu cantei. Agora nós temos o pretérito imperfeito. Se o pretérito perfeito é uma ação que foi concluída, o imperfeito indica uma ação anterior à fala e que foi interrompida. Como, por exemplo, eu cantava. Indica que a pessoa estava cantando no passado, no pretérito, e foi interrompida. Eu cantava até que eu cantava enquanto eu tomava banho e o banho acabou, a canção foi interrompida. Então nós temos o pretérito imperfeito do modo indicativo, que indica uma ação anterior à fala e que foi interrompida. Eu cantava. Agora nós temos o pretérito mais que o perfeito. O mais que perfeito indica uma ação antes de outra ação. Então nós temos aqui eu cantara. Indica uma ação, cantar, antes de outra ação. Então eu cantara antes de você chegar. A palavra antes indica que cantar aconteceu antes de outra ação, antes de outra coisa. Esse é o pretérito mais que perfeito. Temos também o futuro no modo indicativo, que é o futuro do presente, que indica uma ação que ocorrerá logo depois da fala. Então, por exemplo, eu cantarei amanhã. Mas a gente tem também o futuro do pretérito, que indica uma ação que não ocorreu e não se tem certeza se irá ocorrer. Eu cantaria se você viesse. Você consegue perceber a diferença entre eu cantarei e eu cantaria? Ambas estão no futuro, só que uma traz uma certeza de que vai acontecer, eu cantarei. E outra traz uma dúvida, a gente não tem a certeza se vai acontecer ou não, eu cantaria. Outro tipo de tempo verbal é o subjuntivo. No modo subjuntivo, as palavras são usadas para expressar ações que são tidas como hipóteses ou expectativas. E esse modo subjuntivo apresenta três tempos verbais. O presente, o pretérito imperfeito
e o futuro. O presente do modo subjuntivo é quando a ação ocorre no momento da fala. Lembrando que o modo subjuntivo representa sempre uma hipótese ou uma expectativa. Então a gente tem tomara que você cante. Em tomara que você cante, a ação cantar está acontecendo no momento da fala. Assim como o presente do modo indicativo. A diferença é que o presente do modo subjuntivo sempre traz com a gente uma ideia de expectativa, de hipótese. A gente tem também o pretérito imperfeito do modo subjuntivo, que é quando a ação não aconteceu ou foi interrompida antes do momento da fala, sempre trazendo uma ideia de hipótese ou expectativa. Se você cantasse, normalmente no modo subjuntivo do pretérito imperfeito, o verbo é acompanhado sempre com o prefixo se. Se você cantasse, se você viesse. Então, o verbo está no pretérito, ele é imperfeito porque ele foi interrompido, mas ele traz uma ideia de hipótese, de expectativa, junto com a palavra se. A gente tem também o futuro do modo subjuntivo, que é quando a ação acontecerá depois do momento da fala. Só que sempre trazendo uma ideia de expectativa ou de hipótese. Quando você cantar, normalmente o verbo no modo subjuntivo no futuro acompanha sempre a palavra quando. Quando você chegar, quando você cantar. Então o verbo ele vai acontecer depois do momento da fala, mas traz uma ideia de expectativa, de hipótese. O último modo verbal é o modo imperativo. No modo imperativo, as palavras são usadas para expressar ações que são tidas como ordens. Como, por exemplo, cante para mim agora. São ordens. Cante para mim agora. E o modo imperativo apresenta dois tipos de modos. Modo imperativo afirmativo e modo imperativo negativo. No modo imperativo afirmativo, o verbo é conjugado em um contexto positivo. Cante para mim agora. O cantar aqui é positivo, é algo que está sendo ordenado que você faça. No modo imperativo negativo, o verbo é conjugado em um contexto negativo. Então nós temos aqui, não cante para mim agora. Em não cante para mim agora, o verbo cantar não é algo desejado, não é algo que está sendo ordenado, e sim o contrário, o oposto dele. Não cante para mim agora. Então, olha só, nós temos os tipos de tempos verbais. Temos, por exemplo, o verbo cantar no modo indicativo, você canta para mim? Temos no modo subjuntivo, tomara que você cante para mim. E temos no modo imperativo, cante para mim agora. Todos esses são o verbo cantar em diferentes modos. Vamos exercitar um pouquinho para ver se a gente conseguiu entender. Assinale a alternativa que apresente um verbo no modo indicativo. A. Cantemos todos. B. Espero você amanhã. C. Tomara que dê certo. D. Você corta para mim? Lembrando que o verbo no modo indicativo indica uma ação que é real e possível. A alternativa correta aqui é a alternativa D. Você corta para mim? Isso quer dizer que cortar ali, seja o que for, cortar o papel, cortar a cenoura, cortar, enfim, qualquer coisa ali é possível e real. Eles estão num contexto adequado para isso. Você corta para mim? O verbo cortar está no modo indicativo. O modo subjuntivo apresenta o verbo A, através de uma hipótese ou expectativa, D, de forma que a ação seja real, C, em seis tempos verbais, D, através de uma ordem. O modo subjuntivo apresenta o verbo sempre através de uma hipótese ou expectativa. Então, a alternativa correta é a alternativa A. Assinale a alternativa que apresente um verbo no pretérito mais que perfeito. Pretérito se trata de uma ação que ocorreu no passado. E nós temos o pretérito perfeito, que é uma ação que foi concluída completamente. O pretérito imperfeito, que é uma ação que foi interrompida. E o pretérito mais que perfeito, que é uma ação que aconteceu antes de outra ação. Então vamos lá. Alternativa A. Ontem eu cantei. Alternativa B. Se eu tivesse cantado ontem. Alternativa C. Ontem eu cantara. A alternativa que representa uma ação que aconteceu antes de outra ação é a alternativa C.
Ontem, eu cantara. Assinale a alternativa que apresente o verbo no futuro do pretérito. Alternativa A. Amanhã seria o dia em que eu correria na competição. Alternativa B. Amanhã eu irei correr na competição. Alternativa C. Corri na competição ontem. Alternativa D. Corro em competições. A alternativa correta aqui é a alternativa A. Amanhã seria o dia em que eu correria na competição. Traz aqui uma ideia que seria, por exemplo, interrompida, que a gente não sabe o que aconteceria. Amanhã seria o dia que eu correria na competição. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.